Prepare-se. É, agora vamos conectar você. Wi-Fi ou Wi-Fi? Entra logo, vai! Para uma nova conexão. E agora, estamos online. Que vai mudar o mundo. Uau! Show! Legal. Só tem um detalhe. Que é internet? Caramba! Olha que coisa legal! Dos criadores de Zootopia. Parabéns, você é o vencedor! Sério? Esses 10 astros mirins foram pra cadeia. Veja o número 6. Interessante. Ralph, anda! E Frozen, uma aventura congelante. E direcionando para o eBay. Senhoras e senhores, o próximo item. Uma pintura em veludo de um gatinho tristonho. Os olhos estão sugando a minha alma. É, acho que eu vou ficar impressionada um tempão. Wi-Fi, Ralph! Uau, jogos! Panqueca. Milkshake. Bonara, criança! Panqueca, milkshake, milkshake. Já saquei porque as crianças curtem. Isso relaxa. Milkshake! Ei, olha o que eu achei! Mais panqueca! Então manda ver! Panqueca, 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 panqueca. Come, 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 come! Ah, Ralph, acho melhor dar comida pro gatinho agora. Não! O gatinho toma milkshake. O coelhinho come panqueca. De janeiro nos cinemas. Filim.